negócio de sua praia. E foi o disco que lançou a gente pro Brasil inteiro, né? E mais tarde pro... tem outros lugares do mundo até. E era tudo novo, não tinha essa mentalidade que tem hoje também, assim, de eu quero ser famoso, eu quero estourar e tal. Nem era a nossa, nem acredito de quase ninguém nos anos 80 ali. Era, o lance era tocar mesmo. Esse disco pegou um momento muito feliz de juventude brasileira, que era momento de abertura, momento de pós-ditadura militar, em que as pessoas podiam se manifestar. Esse disco foi, assim, talvez o mais divertido de fazer, que a gente deu mais risada. Ele assim, a concepção da banda, ela é muito escrachada mesmo. Você sabia que não podia. Como é que chama a banda? Não tinha nome também. O Leospa olhou em volta assim e viu um pimenteiro em cima da mesa e falou: chama Pimenta do Rei. Eu falei: o quê, meu? Pô, que nome horrível. Naquele dia. E eu tinha chegado ao Ultraje, falei: ô Leospa, o que você acha, Ultraje e tal, né? Ele, Ultraje e tal, não sei, parecia meio curto pra época e também meio punk, a gente não era bem punk, apesar de ter influência e tal. E daí o Edgar tava mais longe, assim: ô Edgar, o que você acha do Ultraje? Ele falou: Ultraje? Ultraje a rigor? Daí nós falamos: pô, legal, Ultraje a rigor. A letra é demais, né? Daqui do morro dá pra ver tão legal tudo o que acontece no seu litoral. Nós gostamos de tudo, nós queremos é mais. Do alto da cidade até a beira do cais. Dando sem óleo nem creme, precisando a gente se espreme. Trazendo a farofa e a galinha, levando também a vitrolinha, é demais. Separa um lugar nessa areia, nós vamos chacoalhar a sua aldeia. Nós vamos invadir sua praia. O primeiro problema foi arrumar rimas pra praia. Tem poucas. Agora, nós vamos invadir sua praia. É. Foi um disco que foi quase uma resposta ao a New Wave carioca que estava começando a acontecer, como a Blitz. Também tem uma coisa muito bacana nessa música, que foi a participação do Lobão, do Hit, do Léo Jaime, do Selvagem Billy Abreu. Todos juntos. Botaram lá dentro do estúdio, abre o microfone, vamos dar risada ouvindo a música e fazendo coro junto, né? Mistura sua laia, ou foge da raia, sai da tocaia, pula na baia. Agora, nós vamos invadir sua praia. É, só com a vitrolinha, meu. E o Lobão foi um cara que a gente brincou muito no estúdio também, aquelas brincadeiras que a gente fazia, aquelas coisas de ginásio, pregar passe a mão, sabe? Ele saiu do estúdio e foi pro Baixo Leblon com cartaz. Passe a mão. A coisa, era todo mundo retrocedido à infância, tá entendendo? Era guerra de travesseiro, era pistola d'água, a gente parava, a gente parou num posto desses de estrada e tinha umas pistolinhas de... Pô, todo mundo comprou, era uma... Ficar tudo molhado, né? E então a dialética da rapaziada era... Parecia que a gente estava no pré-primário, sabe como é que é? Todo mundo retrocedido, só faltava um chupetão na boca. Escolhemos o repertório desse disco numa votação numa casa que a gente costumava tocar em São Paulo, no Rádio Clube. Coisa tosca, uma urna, mas com um papelzinho. As pessoas podiam escolher as músicas prediletas dela. E escolheram 8. Talvez o disco era muito mais autêntico para o rock brasileiro do que muita gente de hoje em dia. Nós fomos contratados pela Warner, gravamos Inútil e Mim Quer Tocar. Inútil, a gente somos inútil. Em 84 nós lançamos ainda outro compacto, foi o Eu Me Amo e Rebelde Sem Causa. Dentro do Nós Vamos Invadir Sua Praia,
já tinha os sucessos. Aí esse aqui foi realmente o LP que a gente falou, tá pronto, maduro. Minha mãe até me deu essa guitarra, ela já bom pro filho caia na farra, e o meu carro foi meu pai que me deu, filho homem tem que ter um carro seu. Um disco que eu gosto muito é o do Traje Ergô, Nós Vamos Invadir Sua Praia, é de 85, eu lembro que foi quando a gente mudou pra São Paulo e começou a tocar uma música atrás da outra no rádio. Era um sucesso atrás do outro. Eu lembro que a gente fez um show, numa casa que não existe mais, Raio Laser, e tinha duas pessoas na plateia. E uma delas era o Roger. Então foi bem bacana, a gente ficou amigo, e esse disco é um disco clássico. Pra mim, que ia tocar, foi uma gozação com reggae, né? Eu parti também desse jeito deles falarem me want to play, me like the money, assim e tal. Né? Eu parti dessa ideia e era uma coisa que afetava a gente de você querer tocar e querer ganhar de acordo, sabe? Não é porque não é favor, não, estou trabalhando e tal. Várias coisas acontecendo nos anos 80, né? Essa alegria, essa vontade de ter coisas novas, de criar coisas novas, né? Enfim, o processo de abertura. Era um sentimento muito bom, assim, de uma banda que conseguia misturar, ter um humor, umas sacadas muito legais, com uma sonoridade muito boa, e de um disco que, se você ouvir ele até hoje, ele não soa datado. E essa foi a primeira que eu fiz. Praticamente era baseada numa namorada que eu tinha e também de outras namoradas que outros tinham. Enfim, pegava aspectos de um, de outro, né? E fiz sem muitos compromissos, né? Foi a primeira gravação lá no Nas Nuvens, né? O Nas Nuvens completa. O estúdio aqui ficou tomado por um espírito. Não era só uma gravação, sabe? Não era só chegar aqui a música. Essa casa toda ficou diferente. A gente fazia aquelas brincadeiras de pôr um balde com água na porta do lavabo, o cara entrava, se molhava. Teve até um dia que eu cheguei aqui de manhã, banho tomado, não sei o quê, pô, legal, vamos trabalhar. Eu falei, pô, vou no banheiro. A hora que eu fui, cara, que eu abri a porta, eu tinha esquecido que tinha, que é que você tinha que andar assim, alerta, né? Porque sempre tinha uma sacanagem. Eu entrei, abri a porta, com tudo, caiu aquele balde, cara. Eu fiquei puto. E durou, se não me engano, acho que um mês só. Porque a gente já sabia as músicas todas. Eu quero levar uma vida moderninha. Deixa minha menininha sair sozinha. Se não me engano, foi o disco mais hits por metro quadrado da história da música brasileira. Se não me engano, acho que tinha 11 ou 12 músicas e 9 tocaram na rádio. Era uma coisa impressionante. Mas eu me mordo de ciúme. Mas eu me mordo de ciúme. Foi o primeiro.
primeiro álbum de rock a vender muito, assim, né? E assim, ele foi uma porrada, porque ninguém esperava, assim. Eu acho que ele foi um álbum, assim, que tirou aquela... acabou com aquela estética, desculpem meus amigos cariocas, aquela estética carioca, entre aspas, e bermudinha e camisa colorida. Ele é bem irônico, ele é bem... ele pega nas feridas de uma maneira bem, bem sacada, assim. Acho que o Roger foi bem feliz, né, o traje todo, ao fazer esse álbum. Me lembro, as pessoas falam, porra, cara, essa letra é incrível. E eu pedi pro Edgar fazer um riff, pra falar a verdade, quando ele fez, eu achei que ele fez meio com preguiça, assim, sabe? Pô, sabe? Eu queria que ele tocasse mais algo, tocasse mais agora. A gente não sabemos escolher presidente, a gente não sabemos tomar conta da gente. Isso aí fazia parte, assim, daquele ambiente de um negócio que chamava Diretas Já. Precisávamos ter eleição para presidente, não tínhamos eleição para presidente nesse país, entendeu? Era assim que... A gente era realmente pró-diretas e não era nenhuma vantagem, sabe? Qualquer um que pensasse no Brasil. Isso também era uma coisa da época. Tinha duas facções. Uma, sabe, a favor da liberdade e os outros que não. Somos inúteis, sabe? Falada errada, assim. Então acho que tem mais a ver com... É uma relaxada, é um momento mais descontraído. Acho que depois de uma época muito pesada, muito carregada aqui. Eu tinha uma galinha que se chamava Mary Lou. Um dia fiquei com fome e matei a Mary Lou. Tinha várias pegadinhas aí, todo dia era uma novidade. E fazia, põe a pimenta na comida do Peninha. Tinha um pedaço de carne, assim, pegou um negócio de pimenta, cara, levantou a carne. Baixou aí, todo mundo almoçando. Peninha volta, pá. Deu uma mordida. A gente só viu lágrima, assim, saindo. Eu lembro a primeira vez que eu escutei Mary Lou, que foi numa festinha. Eu tinha 10 anos de idade, eu acho, por aí. E aí, minha primeira festinha, assim, com os amiguinhos da escola. E eu escutei aquilo e revolucionou, mudou minha cabeça completamente. Me chamou a atenção na hora, no meio do som que estava rolando na festa, porque eu achei muito diferente de tudo que estava rolando. E engraçado também, divertido. E virei fã na hora, comprei o disco. Vendeu muito, vendeu rápido. E ele também teve uma carreira como disco que é, assim, historicamente também fazia parte do que era um bom disco vendedor. Claro que eu não podia supor, isso vai acontecer e vai dar tudo certo. Mas eu tinha um compromisso meu, comigo, como ainda tenho, de fazer um negócio que fosse, sabe, quase, pelo menos, à altura dos outros que eu gostava, dos meus ídolos. A geração dos 80 abriu, sabe, loja de instrumento, não tinha aqui, não tinha lugar pra tocar, não tinha estúdio. Hoje em dia o cara tem um estúdio em casa, compra um computador e tal. Não tinha nada, era tudo super tosco mesmo. Hoje em dia a gente pensa assim, o que a salvação do rock vem da Inglaterra, vem dos Estados Unidos. Mas naquele momento a salvação tava aqui. Os 90 já pegou um negócio um pouco melhor, com produtores já sabiam gravar melhor e tal. Já tinha um esquema de marketing e tal. Posso mais viver sem mim. Tem uma
polêmica com a Blitz, que foi bom pra nós, porque a Blitz já era conhecida, nós não éramos ainda, né? Que foi Eu Me Amo. E um cara, acho que não sei bem o que que estava fazendo com a Blitz, mas ele foi ao estúdio, ouviu Eu Me Amo e ficou chocado. Ele falou, pô, é o mesmo refrão da música. Daí o Evandro mudou o refrão dele, que era Eu Me Amo, Eu Me Adoro, Não Posso Mais Viver Sem Mim, para Eu Te Amo, Eu Me Adoro, Eu Não Consigo Viver Sem Mim, né? Porque era quase idêntico mesmo. Eu me amo, eu me amo, não posso mais viver sem mim. Mas tinha essa coisa assim de essa, um pouquinho dessa rivalidade assim de São Paulo e Rio. E nas festinhas que tinham naquela época, cara, eu era muito moleque, assim, sabe? Tipo assim, ninguém colocava o disco do traje e eu o lado A inteiro virava o lado B inteiro. E, cara, e beleza, e com o neguinho dançando o tempo inteiro, assim, sabe? Você sabia que não podia naquele dia. Seu pai vai dizer. Vamos botar nós vamos invadir sua praia e vamos nessa, né? A capa do disco também, então eu dei essa ideia só pro meu irmão, pro Regis. Nós vamos invadir. A gente imaginou assim, né? A primeira coisa que aparece é o periscópio do submarino inimigo, né? Quase que a gente dança. Seu pai não é mais criança e você faz a dança. E eles pichavam aqui em São Paulo, o traje a rigor está chegando. Então eles criaram um movimento de marketing em cima da banda e criaram um público antes de lançar um disco. A gente começou a pichar o logotipo, o traje a rigor, perto dos bares onde a gente queria tocar. E daí a gente chegava no bar e falava, a gente é do Traje a Rigor. Daí o cara falava, ah, acho que eu já ouvi falar. Acho que foi na Veja. A gente, saiu na Veja e tal. Se você sabia, por que não me avisou? Se você sabia, por que não me avisou? Bolou um ultraje, feito assim, tipo umas pinceladas grossas, assim, de brocha na parede, né? E o Arrigor já uma caligrafia, assim, que era praticamente a caligrafia do Roger. Então a marca, esse logotipo Ultraje Arrigor, ficou famoso antes da gente, até. Viu? Ultraje tirou uma onda, cara. Esse disco aí foi uma onda. E o Ultraje era os caras com toda aquela onda que era o irreverente, mas muito sério. A onda da letra dúbia, sabe? Você tá querendo... Você tá chacotando um político desse que te sacaneou, tá chacotando uma história dessa que falaram pra gente que aconteceu, não aconteceu. Paga um pau. Esse disco é violento. Tanto o Roger como os outros integrantes também, né? A produção do Lima também, pô, radical. Eu não sou eu. O Independentes pode não ter tocado tanto em rádio, tocou um pouquinho, mas era hit de festa. Você só faz o que quer, nós somos Independentes. Essa foi a primeira música gravada ao vivo, acho que da nossa geração, porque ela era assim. Eu não sou seu, eu não sou de ninguém, você não é minha. Tem uma coisa engraçada também, que eu acho que eu posso contar hoje em dia, porque depois ele melhorou. Mas o Maurício sempre teve umas ideias de fazer umas coisas esquisitas e tal, e ele resolveu tirar todos os trastes do baixo dele. Só que é difícil tocar sem traste, entendeu? Você tem que botar o dedo no lugar exato onde está a nota ou ela vai ficar fora. E evidentemente ele não punha o dedo no lugar exato e nenhum de nós notava também. Mas quando chegou no estúdio, que separou canal por canal, a gente rolava no chão de... Todo canal, qualquer não, todas na trave.
tinha uns 6 anos na época, tinha o Vizico e tinha o vinil, ia escutar, eu acho que o disco bateu, assim, aquela onda de rock, de ser divertido, de ter ironia, e é um disco clássico que eu considero, assim, banda nacional, assim, a primeira que eu escutei e gostei foi o Traje Rigor. Acho que tá quase na hora de pintar outra revolução aí qualquer. A referência hoje das bandas, ela é muito mais ampla, entendeu? Então nessa época eles tinham ali os 20 discos prediletos e era a partir dali que eles desenvolveram o próprio rock. O cara que não sabe tocar mesmo, não sabe cantar, não teve esforço pra fazer a letra, é zero, é uma necessidade de aparecer e de alguém de gravar, de divulgar, de fazer a coisa funcionar só pelo esquema de marketing, que foi um negócio que, né, eles aprenderam em 90 e daí, opa, agora esquece a música, vamos só ao marketing. Não funciona, tem um pouco de cada.